Salve, salve, torcida verde, hoje eu trago mais uma notícia fresquinha do nosso verdão. O Palmeiras conseguiu uma classificação heroica no Allianz Parque nesta quarta-feira, 10, após conseguir eliminar o Atlético MG, nos penaltis, jogando grande parte da partida com um atleta a menos, e em um determinado momento com dois em desvantagem. Na entrevista coletiva, o técnico Abel Ferreira respondeu às falas do adversário Cuca, que pouco antes havia afirmado que o Palmeiras apertou muita marcação. O Cuca é um treinador extremamente experiente, com muitos títulos. Certamente, quando assistir a essa partida, ele vai perceber que tinha muitos jogadores por fora do nosso bloco, que tinham 7 jogadores por fora do nosso bloco. E você tem que ter gente por dentro para atacar a nossa linha, respondeu o palmeirense. Claro que, com menos um jogador, fechamos, mas ainda conseguimos atacar. Nossa equipe foi muito competente. Conseguimos fazer uma boa parede, e acho que chegamos ao final do jogo com mais arremates que nosso adversário, disse o técnico. Vale lembrar que essa foi a terceira vez seguida que Abel Ferreira e Cuca se encontram pela Copa Libertadores da América. Em todas as oportunidades o português levou melhor sobre o adversário, incluindo a decisão de 2020, quando o brasileiro comandava o Santos. Quem também falou durante a coletiva foi o goleiro Everton, herói da classificação e escolhido como melhor jogador da partida. O arqueiro destacou o empenho dos companheiros dentro de campo. Bom, esse foi o vídeo de hoje, o que você achou da fala do Cuca? Quer saber sua opinião nos comentários? Deixe seu like e se inscreva no canal para não perder os próximos vídeos. Falou!